Salve, meu povo de branco, salve, estudantes de cultura racional. Eu sou a Paula Fernandes e hoje nós vamos conversar sobre o Dia Internacional das Mulheres, dia 8 de março, uma data muito especial. Você sabia que a primeira vez que essa data foi comemorada foi no ano de 1908? Até então era uma data nacional comemorada só nos Estados Unidos. Mas a partir de 1911 a data se tornou internacional. Isso porque em 25 de março daquele mesmo ano aconteceu um incêndio numa fábrica têxtil e vitimizou 130 mulheres. A partir daí o movimento feminista ganhou muita força ao redor do mundo lutando por direitos iguais. Em 1945, a ONU, Organização das Nações Unidas, assinou o primeiro acordo internacional que garantiu, então, pela primeira vez, direitos de igualdade entre homens e nós, mulheres. Em 1977, o mesmo órgão reconheceu, então, o dia 8 de março como um dia internacional. E no Brasil? No Brasil, uma data muito importante para nós mulheres aconteceu no ano de 1932, quando foi publicada a nova Constituição pelo então presidente Getúlio Vargas. Pela primeira vez, as mulheres foram reconhecidas e, a partir de então, tiveram direito ao voto. Olha só que coisa interessante, uma história super recente. Em 1985, nós tivemos a abertura da primeira delegacia dedicada e especializada a casos envolvendo mulheres. E falando de nós, mulheres da fase racional, as mulheres que trabalham nas caravanas, nas brudes de tantas cidades do Brasil, as mulheres residentes do Retiro Racional, as mulheres da família do mestre Manuel Jacinto Coelho, salve! Salve todas vocês, salve a nossa Mãe Natureza! Todas têm um trabalho muito importante na fase racional, guerreiras triunfantes do Pai. Sintam-se todas abraçadas pela luz da Divina Providência, envolvidas pela luz racional. Simbólica, entrego a vocês essa rosa de todo o coração, cheia de energia vibrante do nosso mundo superior. Salve, que vocês tenham um dia lindo, maravilhoso, cheio de vibração racional.